Olá, olá, um abraço para você de Sete Lagoas, de toda a região. Estamos entrando no ar, gente, ao vivo, com esse tempo chuvoso, né? Gostoso aqui em Sete Lagoas, em toda a região. Previsão de muita chuva, inclusive, durante a semana. Vamos juntos nesta semana especial, semana com feriado, dia de Imaculada Conceição, feriado muito importante, inclusive, para os católicos. E a gente faz um programa especial nesse meio de semana, abrangendo aí também, né, a terça e a quarta-feira. Tempo Esportivo, uma parceria da TV Sete Lagoas, canal 8 da NET, lembrando que NET agora é Claro, e também com o site setelagoas.com.br, as redes sociais, o aplicativo da TV Sete Lagoas, as diversas plataformas onde o Tempo Esportivo é exibido. Vamos juntos? Porque a gente vai fazer o balanço do Campeonato Brasileiro. Nesta quinta-feira tem a rodada final, muita coisa ainda para se definir, duas vagas em aberto para a Série B do ano que vem. O G6 ainda tem uma briga particular entre Bragantino e Fluminense. O América tenta ir para a pré-Libertadores pela primeira vez na história e só depende dele. Os resultados de ontem ajudaram o Coelhão. Vamos falar também do início dos preparativos do Galo para a decisão da Copa do Brasil no próximo domingo. As últimas dos bastidores do Cruzeiro e os detalhes da 29ª Copa Eldorado Elétrica Norte. Esses e outros assuntos a partir de agora aqui no Tempo Esportivo. Em clima de feriado, quem está conosco? Esta figura simpática, charmosa, belíssima, professor Marco Antônio, o Marcão. Professor mais carrasco de Sete Lagoas. Mentira. Um abraço, professor. Prazer recebê-lo. Olá, um abraço a todos. Nessa semana aí de feriado, semana chuvosa, essa chuva não está sendo boa para minha irmã, não, porque está mexendo numa construção lá e está uma preocupação danada com relação a isso. Mas nós precisamos da chuva, então ela veio em boa hora. Semana aí de feriado e que marca aí a comemoração dos atleticanos pelo título do Campeonato Brasileiro e também com a esperança de conquistar mais um título, que seria o da Copa do Brasil. E para os americanos, uma situação inédita de tentar pela primeira vez participar aí de uma Copa Libertadores da América, o que seria muito bom para o América e também para o futebol mineiro. Com relação ao Cruzeiro, é aguardar, né, porque tudo que a gente falar é mera especulação. Não sabemos de nada, então é aguardar os próximos capítulos para ver o que que acontecerá com o Cruzeiro. É isso aí, professor. Daqui a pouquinho nós vamos detalhar todas essas situações aí. Eu aproveito, gente, para informar que o programa é ao vivo às 11 da manhã, tem reprise às 7 da noite. Você tem aí o WhatsApp sempre valendo para o programa ao vivo, né? Quem mandar à noite, obviamente, a gente só consegue ler no dia seguinte. Participe, interaja conosco. Nosso WhatsApp está aí na tela, 31 DDD de Sete Lagoas, né? De Belo Horizonte, Sete Lagoas, 9 9986 5732. Fique à vontade para participar. Participe também pelas redes sociais, Facebook da TV Sete Lagoas, Facebook do site setelagoas.com.br. Um rápido intervalo, daqui a pouquinho nós estaremos de volta com a sequência do Tempo Esportivo, TV Sete Lagoas, site Sete Lagoas, em clima de feriado. A gente volta já. Com a falta de chuvas e a contaminação do rio Paraopeba, que fizeram com que BH passasse a captar mais água do Rio das Velhas, tem chegado menos água à nossa região. Para que esse problema não se agrave, o SAI pede a colaboração de todos. Use água com consciência e evite desperdícios. Se cada um fizer a sua parte, a água não vai acabar. SAI, Prefeitura de Sete Lagoas. Solicitação de serviços. Ligue 115.
desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o fototradutor eu não vou postar, não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim, é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo? Só podia ser o Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos 3 setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e, para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Opa! De volta ao vivo, pra cima! E o Ed Carlos aqui do bairro Dona Dora já mandou uma mensagem pro Marcão aqui, viu? Antes de falar do supermercado Santo Antônio, eu não aguentei essa mensagem aqui, não. Ô, Auro, fala com o Marcão que ele errou tudo em 2021. Não, mas também tudo não, né, gente? Porque o Marcão acertou. Ele falou que o Atlético ia ser campeão brasileiro. Ele... É, foi só isso também, né, Marcão? O resto não deu certo, não. O Cruzeiro não subiria. Falei que o Atlético era campeão brasileiro e falei que normalmente caem 3 times dos que sobem. Pode até não cair 3, mas 2 vão cair. Você sabe que a galera marca muito essas coisas, né? Por exemplo, essa questão que você falou, que geralmente quem sobe cai no ano seguinte, isso ficou marcado. Então, mexe e vira, alguém lembra dessa história. Na verdade, Marcão, da turma que subiu ano passado, por enquanto só a Chapecoense caiu, porque o Sport estava na Série A há 2 anos, né? Agora ainda pode cair o Juventude. Grêmio e Bahia já estavam na Série A, né? Não sei. Agora, dessa turma toda aí, até o Cuiabá tem um pequeno risco, eu acho que só o América superou a expectativa, né? Os outros estão todos ali embaixo. Pois é, mas eu falei normalmente, né, Alvo? Então as pessoas têm que entender também o que você fala. Normalmente eu não estou cravando que cai 3 todo ano. Então, assim, né, as pessoas têm que entender bem o que é falado para não deturbar, senão eu vou ficar igual o Bolsonaro, que tudo que eu falo eles vão lá e colocam a narrativa do jeito que eles querem. Mas normalmente é assim mesmo, é devido à questão da estrutura, isso aí é claro que é assim. O detalhe é o seguinte, eu essa semana, tem esses grupos de WhatsApp, né, que a gente participa, eu participo de vários, alguns de atleticanos, outros de atleticano com cruzeirense, e grupos com, assim, ecléticos, com todo tipo de assunto nos grupos. E um atleticano e um cruzeirense me criticaram muito porque eu falei que o Flamengo era favorito a ganhar tudo. Eu acho que o Flamengo é favorito a ganhar tudo desde 2019, como ele ganhou em 2019, como ele ganhou muito em 2020, e mesmo não tendo ganhado em 2021, eu tenho certeza que o Flamengo vai ser favorito a tudo em 2022, porque é o time que tem mais dinheiro, é o time que tem a maior torcida, que tem os maiores investimentos. O Flamengo, nesse sentido, ele está acima, inclusive, de Atlético e de Palmeiras. Claro, nem todo mundo é obrigado a concordar comigo. Só que é mais ou menos isso aí que você falou, professor.
Ser favorito não quer dizer ser campeão. Se você buscar lá no dicionário, a palavra favorito quer dizer algo que tende a acontecer, algo que é o mais credenciado a ganhar. O Flamengo, para mim, era o mais credenciado a ganhar os títulos. Não ganhou. Então, eu, em momento algum, eu cravei que ele ia ganhar os três campeonatos. Eu cravei que ele era favorito em todos. Mas aí o pessoal já fala que a gente não entende nada. Quem é que não... Tem algum campeonato que o Flamengo dispute no Brasil ou na América do Sul que ele não seja favorito, Marcão? Me desminta aqui, por favor. Não, de 2019 para cá ele passou a ser favorito mesmo. Mas eu sou favorável às pessoas que dão opinião. Por exemplo, quem que falava no início do campeonato que o Grêmio estaria lá na zona de rebaixamento brigando para não cair? Você falou de 2019... Eu lembro que o nosso João Vitor Xavier, aqui de Belo Horizonte, cravou que o Cruzeiro era o time mais pronto para ser campeão brasileiro. E o time caiu para a segunda divisão. Agora, a gente tem que dar a opinião da gente, só que o futuro é só a Deus pertence. Nós não sabemos do futuro. Porque senão a gente ganhava na loteria direto, se a gente soubesse o que ia acontecer. Mas dentro de uma normalidade, num campeonato de pontos corridos, é mais fácil da gente arriscar do que um torneio mata-mata, por exemplo. Então, assim, pelo que eu vi, a estrutura que o Atlético montou, pelo número de partidas que perde, praticamente só perdeu uma partida em casa, então, assim, você pode cravar que não vai dar errado. Então, isso aí é mais fácil de cravar. Antes da gente continuar esse assunto, vamos falar aqui do supermercado Santo Antônio. Eu estou com várias ofertas aqui em mãos, várias, válidas, inclusive para esse feriado, para esta quarta-feira, para toda semana, né? Supermercado Santo Antônio tem promoção todo dia. Olha aqui, milho verde, Minas Mais, sachê, 170 gramas, de R$ 2,45 por R$ 1,98. Doce de leite, Sensação de Minas, pote de 400 gramas, de R$ 9,83 por R$ 7,60. Sabonete Dove, de R$ 3,35 por R$ 2,69. Azeite português Galo Oliva, 500 ml, de R$ 27,90 por R$ 24,85. E o creme de leite Quatá, 200 gramas, de R$ 2,38 por apenas R$ 2,25. Você ainda pode comprar e pagar em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Na noite da última segunda-feira, foram realizados os últimos jogos da 37ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Vamos começar aí mostrando alguns gols. Começar pelo jogo do São Paulo. São Paulo jogou no Morumbi e venceu o Juventude por 3-1. Essa vitória eliminou qualquer risco do São Paulo de cair e... deixou o Juventude numa situação muito difícil. Inclusive, com essa vitória, o São Paulo garantiu vaga também na Copa Sul-Americana. Na verdade, quando você escapa do rebaixamento, a chance de você ir para a Sul-Americana é muito grande, né? Então, é praticamente garantido. Se você não cai, somente uma equipe não cai e nem vai para a Sul-Americana, que é o 16º colocado, que nesse momento é o Bahia. Então, do 15º para cima, do 9º ao 15º, todo mundo vai para a Sul-Americana. São Paulo está em 13º. Detalhe, viu, professor? Depois do jogo ontem, muitos torcedores do São Paulo exibindo aquela frase: time grande não cai. Gente, o povo tem que aprender com os problemas. Quantos e quantos times grandes do Brasil já caíram? A torcida do Cruzeiro, uma época, entrou nessa. Agora está aí a torcida do São Paulo. É claro que isso é gozação, a gente entende. Mas não tem essa não, viu, professor? Time grande cai, time pequeno cai. Se não tiver preparado, cai, mas cai mesmo. O povo é besta demais. Então, assim, cai. Tanto é que o Grêmio está aí para cair de novo. E com o time caro. Terceira vez, né? Se cair, vai ser a terceira vez. Pois é, e com o time caro. Então, assim, dá mais hoje. Antigamente, não. Antigamente tinha aquelas maracutaia. E os campeonatos brasileiros também, antigamente, ó. Eu não sei se você lembra dessa época, mas no início dos anos 80, era aquelas fases de grupo primeiro. Eu já vi campeonato com 64 times. Tinha um monte de chave, aí um ia eliminando, depois ia juntando aqueles classificados até chegar lá na questão
do título. Então, assim, era time demais. Então, era mais difícil de cair do que hoje, porque hoje são 20 times e cai 4. É o único país do mundo, me parece, que cai 4, que é 20% dos times. Eu acho que quase todos os países caem só 10% dos times, se eu não estou enganado. Pois é, o detalhe é o seguinte, o Marcão, ali na briga lá embaixo, ontem também o Atlético Paranaense empatou com o Palmeiras em 0-0, se livrou do risco de queda. A gente tem o São Paulo com 48 pontos, em 13º, está livre. O Atlético Paranaense, que já ganhou a Copa Sul-Americana e está na final da Copa do Brasil, é o 14º com 46, também está livre do risco. O Cuiabá é o 15º com 46, porém só tem 10 vitórias. O Cuiabá, para não depender de ninguém, precisa arrancar um empate contra o Santos lá na Vila Belmiro. Mas mesmo que venha a perder para o Santos, tem boas chances de não cair. Ele está com 46 pontos, né? O Santos também ontem ganhou do Flamengo de 1-0, foi a 49, está livre também. Aí nós temos a briga terrível lá embaixo, terrível. Eu até não sei se nós temos aí, tiver os lances de Flamengo e Santos aí, vão mostrar também. Flamengo com o time já todo reserva, o Santos ontem ganhou no Maracanã por 1-0 e está livre também do risco de queda. A briga feia mesmo lá embaixo está com o Bahia é o 16º colocado, tem 43 pontos e 11 vitórias. O Juventude também tem 43 pontos, porém tem 10 vitórias. O Juventude já está dentro da zona de rebaixamento. O Grêmio tem 40, com 11 vitórias. Para o Grêmio não cair, ele tem que vencer o Atlético quinta-feira e torcer pelas derrotas de Bahia e Juventude. Se um deles empatar, o Grêmio estará rebaixado. Já estão matematicamente rebaixados o Sport Recife, com 37 pontos, e a Chapecoense, com 15 pontos. E aí, professor, quando você vai aqui para a rodada de quinta-feira, todos os jogos, às 21h30, Fluminense e Chapecoense no Maracanã, Palmeiras e Ceará na Arena Barueri, Santos e Cuiabá na Vila Belmiro, América e São Paulo no Independência, daqui a pouco a gente fala do América, Grêmio e Atlético em Porto Alegre, Fortaleza e Bahia lá em Fortaleza, Fortaleza já está livre, já está garantido no G6, e o Bahia precisando vencer para não cair. Mas vai ter mala aí, meu filho. Vai ter mala para todo lado, não tenha dúvida. Sport e Atlético Paranaense em Recife. Bragantino e Internacional em Bragança. O Bragantino não garantiu vaga no G6 ainda. Juventude e Corinthians, lá em Caxias do Sul. Juventude nesse desespero para não cair. E em Goiânia, o Atlético Goianiense, que ainda tem chance de alcançar a pré-Libertadores contra o Flamengo. Olha, o Grêmio tem que vencer o Atlético e aí torcer para que Corinthians e Fortaleza vençam. O Fortaleza vencer o Bahia e o Corinthians vencer o Juventude. Pode acontecer? Pode. Mas, quando você não depende só de suas próprias forças, é muito ruim, né, professor? É verdade, mas é uma combinação de resultado aí bem provável, assim, do Corinthians vencer, o Fortaleza vencer, e o Atlético está entrando praticamente pensando na edição da Copa do Brasil. Então, assim, é uma situação provável de acontecer. Quer dizer, quando o time está lutando para não cair também, tudo está errado. Você vê que o Grêmio estava ganhando até o final do jogo, toma um gol no finalzinho, o cara deixa o cara chutar livre de fora da área. Quer dizer, um time que está brigando para não cair tem que ter mais atenção. Aí tomou o gol de empate, praticamente complicou sua vida. Agora, o que eu acho engraçado... Não, eu queria só... eu acho que o Grêmio vai ganhar do Atlético. Eu acho que ele vai ganhar. O Atlético vai com um time totalmente reserva. Acho que o Corinthians tem chance, alguma chance de ganhar do Juventude, mas estou achando difícil o Bahia ganhar do Fortaleza, você não está achando, não? Você acha que dá para ganhar lá no Castelão? Fortaleza que tem que ganhar? É o Fortaleza que tem que ganhar, sabe? Não é o Bahia, não. Não, exatamente, porque o Fortaleza para ele é amistoso, é isso que eu queria dizer. Eu estou achando que a tendência é o Bahia ganhar justamente por isso, Fortaleza vai jogar. Esse tem de amistoso, eu não sei não, eu lembro que o Cruzeiro em 2003 já era campeão, já tinha comemorado, foi lá e sapecou de 7 do Bahia, o Bahia caiu para a segunda divisão. Então, se depende do espírito, do propósito de cada time. Então, eu não acredito muito nisso, não, sinceramente. Porque você mesmo acabou de falar aí que rola dinheiro, que vai ter mala branca para lá e para cá. Então, eu não acho que terá esse negócio de amistoso, não. Agora,
O que eu não consigo entender é que o campeonato é disputado 37 rodadas, com todo mundo jogando terça, quinta, sexta, sabe? Aí na última rodada só, põe todo mundo no mesmo horário, como se uma rodada fosse resolver a situação de 38 rodadas. É um treco que não entra na minha cabeça de forma alguma. A gente tem agora, professor, lances aí, se tiver no jeito também, lá no Beira-Rio, o atleta goianiense ganhou do Internacional de virada, rapaz. 2-1. Como tá mal esse time do Inter, viu? Fez 1-0, depois tomou a virada. E o Inter saiu da briga por Libertadores. Praticamente saiu. Ele tem uma chance matemática, mas eu acho que não vai pegar nem a pré-Libertadores, que ele dependeria de ganhar o último jogo e torcer por derrota de Santos, de Atlético Goianiense, de Ceará, de América. Teria que ter uma combinação absurda. Nesse momento, nós temos, garantidos na fase de grupos da Libertadores, além do Atlético Paranaense, que já ganhou a Sul-Americana, o Atlético de Minas, o Flamengo, o Palmeiras, o Corinthians e o Fortaleza. A última vaga, que é do Bragantino, o Bragantino é o sexto com 53. Mas o Bragantino precisa ganhar esse último jogo lá na casa dele contra o Internacional, porque se ele perder, ele fica com 53 e o Fluminense recebe a Chapecoense. O Fluminense pode ir a 54. E a gente sabe que ir para a fase de grupos é importante. Você entra nesse negócio de seletivo aí, meu filho. Você tem que começar antes a temporada. Você pega uns times desconhecidos. Já teve time brasileiro que saiu na pré-Libertadores. Não é fácil. Não é fácil. Então tem essa briga aí, Bragantino e Fluminense. Um dos dois vai ficar em sexto e o outro em sétimo. O sétimo e o oitavo vão para a seletiva, para a pré-Libertadores. Nesse momento, Fluminense e América. O América tem 50 pontos e vai jogar em casa com o São Paulo quinta-feira. O problema é que se o América não vencer o São Paulo, se ele vencer, está classificado. Mas se ele não vencer, aí ele tem que secar o Atlético Goianiense, o Ceará e o Santos. Quer dizer, passa a ser um risco, o América pode perder essa vaga na pré-Libertadores se ele não ganhar. Agora o São Paulo, ô Marcão, vem aí, livre do rebaixamento, garantiu vaga na Sul-Americana e não tem chance de pré-Libertadores. Mas como você disse que não tem amistoso, vamos ver o que, que o América apronta quinta-feira, né? Essa quantidade de times, você citou um caso aí que se a gente for parar para pensar é coisa de doido. Você falou, o Santos ganhou do Flamengo lá e livrou de vez da questão do rebaixamento. Agora você está falando que o América tem que torcer, secar o Santos, quer dizer, o Santos tem chance de ir para a Libertadores? Então, pensa bem, o time na rodada anterior está livrando do rebaixamento. Aí na próxima rodada tem chance de entrar na pré-Libertadores. Por isso que eu falo que eu sou contra isso. Só. Às vezes as pessoas até não entendem. Mas hoje eu tô muito à vontade para falar, porque antes, como o Cruzeiro ficava bem colocado, os outros achavam que eu estava falando isso para o Atlético não ir. Mas hoje eu posso falar tranquilo, que o Atlético está lá tranquilo, então não tem problema nenhum. Eu sou contra, mas contra isso mesmo. Você falou aí, só um time, por exemplo, não entra na Sul-Americana. Para mim, na Sul-Americana, tinha que ser quem ficasse do décimo até tipo assim, os seis primeiros para Libertadores, os outros quatro para a Sul-Americana. Quem ficasse do décimo para baixo não tinha que ir para nada, não, só. Então, assim, eu sou contra, mas contra isso mesmo, porque eu acho que enfraquece as competições e faz com que time comece a desvalorizar o Campeonato Brasileiro. Então, assim, por isso que a gente vê um monte de time para um time reserva. Ah, não, vamos para o time reserva, porque a equipe dá não sei quantas vagas, e nós temos que ganhar o dinheiro ali da Copa do Brasil, não sei o quê. Então, eu sou contra, mas contra mesmo, essa quantidade de vaga que tem para os torneios internacionais. Nesse ano, na verdade, até aumentou, porque o Brasil ganhou a Libertadores e o Brasil ganhou a Sul-Americana. Então, foram mais duas vagas. Mas nós vamos ter ano que vem 8 brasileiros na Libertadores, aí serão 6 na fase de grupos e 2 na pré-Libertadores. Esses 2 eu não sei se eles vão avançar para a fase de grupos. E teremos 7 equipes na Copa Sul-Americana. Quer dizer, campeonato de 20 equipes, 15 vão para a Libertadores e Sul-Americana. O 16º não vai nem para o céu nem para o inferno.
E os quatro últimos caem para a Série B. Né? Nesse momento, o Bahia é esse aí, que não está indo nem para lá nem para cá. Está em 16º. É a única vaga dos 20, das 20 vagas, é a única que não vai para a Libertadores, não vai para a Sul-Americana e não rebaixa. Somente o 16º. Não era para ser tudo isso. Era para ser, eram para ser 13 vagas, ao invés de 15. Mas aí os brasileiros ganharam também a Libertadores e a Sul-Americana, aumentaram mais 2 vagas na Libertadores. E como aumentaram 2 vagas na Libertadores, consequentemente, mais 2 vagas na Sul-Americana. Ô Marcão, vamos mudar de assunto aqui, antes da gente fechar o bloco. Era uma matéria para ter mostrado ontem. Você sabe que depois que o time é campeão, começa uma homenagem para todo lado, né? Eu vejo muito isso aqui na nossa Copa Eldorado, aqui em Sete Lagoas, né? Vai chegando final, começa a aparecer aquela turma que você conhece, meu filho. Eles começam a aparecer, beira de campo, dá entrevista. É uma coisa incrível. E o Atlético, né, conquistou o Campeonato Brasileiro. Eu não estou desmerecendo o prêmio, jamais, jamais. Mas botaram lá de cidadão honorário de Belo Horizonte o Hulk, Hulk Paraíba, o Cuca, que é lá de Curitiba, né, do Paraná, e o Rodrigo Caetano, rapaz. O diretor Rodrigo Caetano também. Vamos chamar a matéria aí. É, gente, se tivesse ficado no meio da tabela, não sei se ia ter esse título aí. Mas é, passaram a ser figuras ilustres, né? Acho que merecem, sim. Merecem, sim. Eu só não sei por que, que esses três receberam, os outros não. Qual é que foi o critério? Mas, enfim, vamos chamar a matéria. Um dia depois de levantarem o troféu de campeões brasileiros de 2021, três personagens importantes da conquista tiveram outro motivo para comemorar e para se sentirem ainda mais em casa na cidade do Galo. O paraibano Hulk, o gaúcho Rodrigo Caetano e o paranaense Cuca receberam o título de cidadãos honorários de Belo Horizonte, aqui na sede de Lourdes. Agradecer, né, ao vereador Crispim, primeiro, pela indicação, e o cidadão honorário de Belo Horizonte, para mim, é um motivo de honra, muita honra. É, saber que a gente saiu lá de Curitiba, de uma família muito humilde, e hoje a gente vem a ser congratulado aqui por um vereador, é um motivo de muito orgulho que eu tenho, e vou guardar essa honraria para sempre aí na galeria dos meus troféus que eu tenho lá em casa, junto com os troféus que eu tenho do Galo, né? Toda a história que a gente construiu aqui desde 2011, os campeonatos mineiros, a Libertadores, agora o Campeonato Brasileiro, se Deus quiser que venha mais aí a Copa do Brasil. Ah, é muito gratificante, né? Só tem que agradecer. Agradeço primeiramente a Deus por estar me abençoando, para que eu esteja bem e fazer um excelente trabalho dentro de campo. Agradecer a todos os atleticanos que são apaixonados por esse clube maravilhoso. Agradecer a todos os mineiros que, onde eu vou, são muito bem recebidos, e dizer que tem todo o meu respeito. E aqui eu me sinto em casa também já. O coração fica um pouco mais mineiro e belo-horizontino a partir de hoje, né? E mais frágil também, né? Pela emoção, por um reconhecimento que realmente eu não esperava. E eu confesso que joga uma responsabilidade enorme aqui, né, em tentar sempre fazer mais e melhor. Mas independentemente do que vai ser futuro, levar esse povo, essa massa no coração, isso vai ser para sempre. Então, obrigado, eles representam a homenagem que eu recebi. Então, agradecimento também ao vereador e toda a Câmara de Vereadores, mas eu sei que isso só foi possível porque o reconhecimento do trabalho existe por parte deles. A cerimônia ainda contou com homenagens ao torcedor Felipe, falecido neste ano e representado pelo pai, senhor Wagner, ao garoto Carol João Paulo, fã de Hulk, e teve também músicas especiais do cantor mirim Juan Leonel. Galo, galo, laia, galo, galo, galo. Tá vendo, Marcão? Hulk, Cuca e Rodrigo Caetano agora são também belo-horizontinos. Você é doido para receber esse título também, né, Marcão? Eu não sou. Eu já tenho simpatia já do pessoal. Mas você tocou nesse assunto de cidadão honorário aí. Eu fiquei aqui na dúvida. Para o cara receber um título de cidadão honorário, ele tem que ter feito o quê, por exemplo?
ter feito algo muito importante pela cidade, né? No caso aí, o pessoal entendeu que eles foram peças importantíssimas no, na área esportiva, de ganhar um campeonato, de colocar Belo Horizonte na mídia internacional, alguma coisa nesse sentido, né? Sim. Não, tranquilo. Só isso? O que é que você já fez pro Belo Horizonte? O que é que você já fez pro Belo Horizonte? Eu quero saber o que é que você já fez. Não, eu imaginava que era assim, tipo assim, um político que tivesse feito coisa, alguém que tivesse feito um trabalho social, assim, é o que passava na minha cabeça. Por isso que eu estou te perguntando, que eu não tenho certeza também do que é que o cara tem que fazer para ser, para ganhar um título, por exemplo, de cidadão honorário. Mas foi bem, bem, merece. Aí você tocou, eu estou vendo o Cuca recebendo a premiação aqui, me passou um negócio pela cabeça, se eu fugir um pouquinho aqui do assunto do Atlético. Mas é bem engraçado, dá até para rir. Porque o Beto Rodrigues narrando o jogo de Cruzeiro perdeu do Remo aqui, ele falou: uma das maiores tristezas que eu tive na minha vida foi o Cruzeiro perder de 5 do Remo aqui em 94. E eu fiquei assim na dúvida: esse treino foi em 94? Gente? Será que esse treino foi em 84, na época de Tobi, Bendelac, Júnior Brasília? Aí fui pesquisar na internet, foi em 94 mesmo. E o time do Cruzeiro tinha Dida, tinha Nonato, Roberto Gaúcho, Cerezo. E sabe quem que jogava lá no Remo? Inclusive fez até gol no Cruzeiro. Cuca! Exatamente. 5-1 foi um domingo à tarde. Eu me lembro desse jogo. 5-1 para o Remo. Campeonato na época tinha uma primeira fase. Aí quem não se classificava ia para a repescagem. Atlético e Cruzeiro foram para a repescagem, inclusive. Os times eram muito ruins, viu, naquele ano de 94. E o Atlético também andou tomando tanta burdoada nesse campeonato aí, meu. Nossa Senhora! Depois se recuperou um pouquinho, o Levi Cup chegou e o time avançou, voltou para outra fase, o campeonato todo estranho. Quase chegou na final do Campeonato Brasileiro, foi eliminado pelo Corinthians na semifinal. Aqueles regulamentos loucos. E naquele ano de 94, o Toninho Cerezo salvou o Cruzeiro do rebaixamento. Uma vitória na última rodada em Araras. Hein? União São João de Araras. Exatamente. Foi incrível, né? O Cerezo. Por falar em União São João de Araras, você lembra também de um fato assim, curioso, que o Roberto Carlos mais o Glauco era um meia do União São João, eles viajaram com o Atlético para fazer uma excursão para eles serem vendidos. Não sei se você lembra disso. Roberto Carlos até o esquerdo. Verdade. E o Roberto Carlos depois foi vendido mesmo. Fez um jogo com a camisa do Atlético lá na Espanha. É verdade. Olha, eu vou falar aqui da Faculdade Avance, porque eu tenho um carinho muito grande por essa grande instituição de ensino. A Faculdade Avance tem parceria com a Uninter. A Uninter, gente, é a maior instituição de ensino à distância do Brasil. Está lá em Curitiba, mas tem polos em todo o Brasil. Aqui em Sete Lagoas, o polo é com a Faculdade Avance. São mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação, com preços diferenciados, aquela flexibilidade que o ensino à distância te dá, todos os cursos reconhecidos pelo MEC. Olha que maravilha. E tem mais um detalhe. Ao matricular-se, aluno da Uninter, aluno da Avance, ganha na hora um curso de inglês durante 2 anos inteiramente grátis. É demais, né? Aqui em Sete Lagoas, a Faculdade Avance funciona na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, ali pertinho da rodoviária, no centro de Sete Lagoas. Visite, conheça, você vai gostar. Depois do intervalo, tem Cruzeiro e tem Copa Eldorado Elétrica Norte. A gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência.
acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. O Sicoob Credisete oferece mais um benefício para seus associados em parceria com a Unimed de Sete Lagoas. Agora você pode contratar planos de saúde com vantagens e descontos especiais de até 50% na mensalidade e a partir de R$ 104,00 mensais. Poderá ter acesso a esses benefícios todos os associados do Sicoob Credisete, incluindo as agências de Sete Lagoas e da região, sendo associado pessoa física ou jurídica. Informações 2106-1919 e 2106-1919. 935 ou no escritório de vendas da Unimed Sete Lagoas, Rua Coronel Randolfo Simões, 281 Boa Vista. Faça uma simulação online dos planos no site www.valem.com.br. Sicoob Credisete, sempre pensando no melhor para seus associados. Aprender se divertindo, desenhando, cozinhando, curtindo. Falar inglês é ser feliz no maravilhoso mundo. Kids só podia ser Luísa. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você, vai esperar precisar de atendimento para ajudar ou vai começar a fazer a sua parte agora? Vamos juntos, vamos dando sequência aqui no Tempo Esportivo, nessa semana, semana chuvosa, feriado de Imaculada Conceição. É, minha gente, vamos juntos e aguardando, então, nesta quinta-feira, as decisões finais do Campeonato Brasileiro. Lembrando que domingo começa também a decisão da Copa do Brasil, hein? Atlético e Atlético Paranaense, domingo, 5h30 da tarde, no Mineirão, e na outra quarta-feira, o segundo jogo lá em Curitiba. Mas deixe-me dar aqui os recados e falar das ofertas do Sacolão Center, que é uma coisa fantástica. Acabei de receber aqui vários produtos a R$ 1,95 o quilo. Só R$ 1,95. Você não está ouvindo errado, não. É a semana maluca do Sacolão Center, com ofertas extraordinárias que a Sandra mandou para a gente. Produtos que chegaram agora pela manhã da Ceasa. Temos aqui, ó, pepino, cenoura, repolho, cebola, pirulito, tudo isso, R$ 1,95. Aqui, ó, manga tome, manga palmer, maçã fuji e pêssego, R$ 4,98. Melancia, laranja e beterraba, só R$ 2,48 quilo. E aí você tem as duas opções: ir pessoalmente ao Sacolão Center, na Avenida Raquel Teixeira Viana, no bairro Canaã, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas, ou solicitar o teleentrega. Você vai ver os números aí na tela. Você digita o seu pedido, escolhe os produtos que você quer, os funcionários do Sacolão Center separam e entregam para você em qualquer região de Sete Lagoas. É um teleentrega, assim, sensacional. Eu utilizo com muita frequência. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. O que você está falando aí, Marcão? Você chamou aí para falar alguma coisa, garoto? Ô,
Álvaro, eu não estou te ouvindo. É? Você não está me ouvindo, é? Então, qualquer coisa, você sai e entra de novo aí, porque aqui nós estamos bombando, viu, Marcão? Tá bombando aqui, rapaz. Ê, garoto. Esse é o nosso glorioso Marcão. Tá aí. Eu estou ouvindo o Marcão perfeitamente bem, viu? Depois você reinicia aí. As tecnologias têm disso, viu, Marcão? Dá um time aí, dá um time aí, sai e volta, né? Para ver se dá certo. E enquanto o Marcão tenta fazer isso aí, pedir o pessoal da produção também para dar aquele suporte ali para o nosso Marcão, deixe-me trazer as informações da Copa Eldorado Elétrica Norte. Estou abrindo aqui, ó, a tabela, só para a gente poder repassar aqui a programação. Estavam marcados para esse meio de semana os dois últimos jogos da primeira rodada. A estreia do Ideal contra o Expresso Progresso Sidão e as estreias do Curitiba e do NF Amigos. Porém, muita chuva, campos do Curitiba e do Ideal alagados, mesmo que às vezes para de chover, mas à noite tem chovido demais, aí fica muito complicado. E aí a coordenação da Copa Eldorado Elétrica Norte resolveu adiar esses jogos, deverão acontecer na semana que vem, ainda vai ser definida a data. Mas eu tenho aqui a programação da segunda rodada, que começa sábado, né? Vamos botar o óculos aqui, ó. Sábado na Arena Cooper Líder, campo do CAP, 1:30, Curitiba e Garimpeiro União do Morro, 3:30, Independente de Pompeu e NF Amigos. Campo do Curitiba também, sábado, 1:30, Barcelona contra Ideal, Industrial Amigos do Santo André contra Paulinho Santo André. Domingo, rodada dupla no campo do Serrinha, 8:15, Serra Verde contra Montreal, 10:15, Deportivo Raça contra Reitran, contra o atual campeão da Copa Eldorado. A rodada prossegue na segunda-feira, dia 13, 8:00 PM, dois jogos, Arena Cooper Líder, campo do CAP, o Hidralminas Águia Esportes contra Líder Automóveis e Seguros Lontra. E no campo do Serrinha, Santa Rosa e CAP. E a rodada termina na terça-feira, dia 14, mais dois jogos às 8:00 PM. Campo do Curitiba, AFP Cooper Líder contra Curiango Maguinho Vidros. E no campo do Ideal, Expresso Progresso Sidão contra o Corinthians. É a segunda rodada da Copa Eldorado Elétrica Norte. Vamos ver se a chuva permitirá, né? Que a rodada aconteça entre sábado e terça-feira. E os dois jogos que estavam marcados para esse meio de semana, como eu disse, serão remarcados. A ideia da coordenação é que esses jogos aconteçam ainda antes do recesso de Natal. Está ouvindo agora, professor? E a chuva está provocando adiamentos na nossa Copa Eldorado, o que é normal até em função do período do ano, né, Marcão? É verdade, nós vamos ter que fazer um investimento aí de fazer um sistema de drenagem aí nos campos aí de Sete Lagoas para não ter mais esse problema. Vou só mandar um abraço aqui para o nosso amigo Rubens Silva, que ele mandou umas mensagens para mim aqui, que está assistindo o programa. Abraço aí para o Rubens Silva, que está sofrendo também com as cores azuis. Isso aí, um abração para ele. E um abraço aqui também para o Jefferson, de Prudente de Moraes, está ligado. No bloco anterior, a gente falou de título de cidadão honorário. E eu sou cidadão honorário de Prudente de Moraes, viu, Marco? É. O que você fez para merecer isso? A gente, ao longo de acordo com a Câmara Municipal de Prudente de Moraes, tá? Se você não concordar, você xinga eles lá. A gente divulgou muito o esporte de Prudente de Moraes, competições, transmitia jogos lá no campo sertanejo, e aí eles acharam que eu era merecedor desse título. Mas se você achar que não é, tudo bem também. Não precisa brigar comigo, não, viu? Não, mas tá certo aí. Já que você está tranquilo, está gozando de uma paz indestrutível, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre o que você está percebendo nos bastidores do Cruzeiro, essa mudança para a Sociedade Anônima do Futebol, né? SAF, Sociedade Anônima do Futebol. E o que muita gente pergunta, Marcão,
E a gente conversa, às vezes, até com advogados, e eles também têm dificuldade para explicar. Eu acho que deveria haver até, porque não é só o Cruzeiro que vai virar clube empresa, tem outras equipes, e não só da primeira divisão, da segunda, da terceira, qualquer time profissional pode virar a sociedade anônima. Há quem diga que isso, inclusive, é a salvação. Eu já ouvi conselheiro do Cruzeiro dizer que se não fosse a SAF, o Cruzeiro literalmente acabaria mesmo. Não teria como reorganizar as finanças. E assim tem várias equipes em situação parecida. E tem times que não são ainda sociedade anônima no papel, mas na prática já são. Atlético, Palmeiras, Bragantino e outros por aí. Eu acho que só o Flamengo é que não vai precisar disso, né? Pelo poderio econômico e pela quantidade de torcedores. O resto, de alguma forma, todo mundo vai precisar. Mas eu queria te ouvir, Marcão, sobre as suas primeiras impressões e essa dúvida. As dívidas que o Cruzeiro tem, os problemas, ontem mesmo, mais 3 processos na Justiça do Trabalho, membros lá da Comissão Técnica do Filipão, toda hora um fato novo. Será que o Cruzeiro não terá que arcar com isso? Parece que tem que tirar só 20% para arcar com isso, e aí vai ter anos e anos para pagar. Isso não é calote na praça, não, né, Marcão? Explique isso para nós aí. Não, eu imagino que é isso que você falou mesmo. Agora, na verdade, esses processos, isso aí tem contra outros times também. Eu imagino que tem contra Botafogo, contra Vasco. O problema é que o Cruzeiro ficou em evidência por causa daqueles problemas todos com aquela direção lá do Wagner Pires, Itair Machado, que foi caso até de polícia, saiu matéria no Fantástico. Mas eu já vi um jornalista nacional desse programa de esporte aí, falando que tem uns 5 ou 6 times que estão na mesma situação, só que não teve matéria. Então, assim, o Cruzeiro ficou em evidência por causa disso tudo. Eu, pelo que eu entendi, as dívidas ficarão com o CNPJ antigo. E 20% do que arrecada serão destinados para pagar dívidas. Então, essas dívidas não serão pagas uma vez. Isso vai ser pago, assim, em várias parcelas, não sei como, vai ser pago de uma forma lenta, não vai pegar o dinheiro e pagar. Com relação à questão de investidores, até então o Cruzeiro está com problema, porque o investidor só pode adquirir 49% das ações. E com esses valores, eles não terão a última palavra, uma voz tão ativa igual eles pretendem ter. Para isso vai ter uma assembleia com o Conselho do Cruzeiro e sócios torcedores para ter uma votação para mudar essas porcentagens. Eu estou vendo falar até de 90% para o investidor e 10% para o Cruzeiro. Esses 10% para o Cruzeiro seria para que não permitisse troca de cor, de uniforme, nome do time, o que já é um alívio para todo mundo, porque se trocar o nome do time, simplesmente para mim eu acho que acaba. Outra coisa que eu achei bacana também, que eu achei que ia chamar Cruzeiro Sociedade Anônima do Futebol. Continua chamando Cruzeiro Esporte Clube Sociedade Anônima do Futebol. E é o caminho para muitos times, porque não tem como concorrer com os outros times que têm empresários investindo. Então, se tem time que tem empresário investindo, aqueles outros não têm como concorrer de forma alguma com esses times. Então, é um caminho que eu vejo para a maioria dos times brasileiros aí, essa questão do clube empresa. Agora, nós sabemos que tem vários times também na Europa que tem dono e nunca foram campeão de nada. Não quer dizer que apareceu um dono que vai sair ganhando tudo, mesmo porque nós não sabemos quem será o dono, quanto vai colocar de dinheiro. E isso eu acho que só vai acontecer lá para abril e maio, pelo que eu estou vendo falando. No início vai ter um time mais modesto, um time mais operário, é o que eu estou ouvindo falar. Eu estou preocupado, porque eu acho que para um time subir, ele já teria que ter um time pronto desde o início do campeonato. Mas só de ter o trabalho mantido da comissão técnica e com a chegada de um diretor de esporte mais cascudo, no caso do Alexandre Matos, já dá uma esperança a mais. Agora, se pudesse ter o time pronto desde o Campeonato Mineiro, é que seria o ideal. Mas isso aí eu acho que não vai acontecer. Pelo que eu vejo falar, só lá para abril, maio, é que poderão vir alguns jogadores mais importantes. Ô Marcão, eu estou aqui, à medida que você vai falando, eu fico aqui pensando tanta coisa, porque como essa é uma tendência
para vários clubes, né? A própria América também está com um processo bem encaminhado, Botafogo, Vasco, parece que tem alguma coisa também, etc. Né? O Cuiabá já é um clube empresa, o Bragantino lá com a Red Bull já é um clube empresa. Como eu disse, Atlético e Palmeiras só não são no papel, mas né, tem empresários aí bancando. Aliás, esse caso do Atlético aqui é um caso que talvez seja inédito, hein? Talvez seja inédito no futebol mundial. Os caras botam uma grana violenta, do ano passado para cá, mais ou menos R$500 milhões, e aí assinaram um documento e declararam publicamente que não vão cobrar juros, mesmo que demore o resto da vida para pagar. Também tem coisa que a gente parece tão bom que a gente fica até sem acreditar, né? É incrível isso. Mas, enfim, esse clube empresa já é uma tendência de todo o mercado. Mas, veja bem, Marcão, quando você diz assim, o Alexandre Matos é um diretor tarimbado, claro, já ótimos trabalhos, no próprio Cruzeiro, no Palmeiras e tudo mais. Mas o que eu estou tentando entender, no caso do Cruzeiro e de todos os times que aderirem, é o seguinte, tem o presidente, tem o diretor de esportes, ok, diretor de futebol. Mas aí uma empresa, vamos chutar aqui, vamos fazer aqui um merchandise aqui, vamos supor que a Samsung resolva comprar o Cruzeiro. Pode ser qualquer empresa do mundo, qualquer empresário. Tu pega um nome que vem na minha cabeça aqui. A Samsung, o Cruzeiro, a partir de 2022, vai ser gerido pela Samsung. Ela vai comprar 90% das ações do Cruzeiro. Essa empresa, a Samsung, ela vai ter lá um CEO, que é o quê? É o executivo que cuida dos interesses da empresa. Se ela botou lá 200, 300, 500 milhões no clube, ela vai ter alguém para cuidar desse dinheiro, para contratar, para vender, para olhar balancete, lucro, prejuízo, ajustar a despesa, casar com a receita, etc. As premissas básicas da administração. Se esse CEO ele representa a maior parte das ações do clube, eu estou tentando entender o seguinte, o diretor de futebol, ele estará subordinado a esse CEO? O presidente do clube estará, não estará, o clube é uma coisa, o time é outra. Mas se não estiver, como arrumar dinheiro para montar o time? Não, nós não temos que responder para o CEO. Mas o CEO é que vai botar o dinheiro? Isso não está claro para mim, Marcão. Você consegue clarear? Você já ouviu alguma coisa nesse sentido? E nem para mim. Eu também não estou entendendo muito como é que vai ser isso, não. Por isso que talvez as coisas venham acontecendo bem, bem devagar. Mas nós temos um exemplo no próprio Cruzeiro, não na parte de futebol, que foi o Sada Cruzeiro, que na verdade era uma empresa, era um clube empresa. Quem mandava era o Medioli, que não é do Cruzeiro, é da Sada. Foi um sucesso absoluto. Inclusive eu falo para as pessoas que para mim foi um trabalho assim, de gestão, um dos melhores que eu já vi na minha vida, porque no vôlei não é igual no futebol, Aldo, que, por exemplo, você ganha um campeonato, igual o Atlético está com esse ano, aí você ganha um campeonato, você é obrigado a perder dois jogadores. Eles fazem isso no vôlei para que mantenha um equilíbrio no campeonato. E o Cruzeiro, o Sada Cruzeiro, todo ano perdia dois jogadores e eram os dois de maior destaque. E no outro ano apareciam outros jogadores do mesmo nível, o trabalho continuava, então para mim foi um trabalho assim, sensacional. Então, eu acho que pode dar certo, se a gente for olhar por esse lado aí, é uma coisa que pode dar certo. E não tem outra alternativa também. E o Cruzeiro também, a primeira coisa que ele tem que fazer é organizar a casa em termos de pagamento, salário. Pagar salário em dia, não adianta sair contratando jogador se não dá conta de pagar. Então, a primeira coisa que tem que fazer, é igual eu, por exemplo, eu sou doido para ter uma captiva, mas meu sonho está indo por água abaixo, que eu não dou conta de pôr gasolina e nem comprar as peças de reposição. É mais ou menos por aí, entendeu? Então, o Cruzeiro tem que fazer primeiro organizar a casa para pagar em dia. A hora que tiver dando conta de pagar em dia, no caso do diretor de esporte, isso será muito importante, até mesmo para, se tiver algum problema entre o jogador, aqueles problemas serem resolvidos, o que não aconteceu nesses dois anos, porque nesses dois anos passaram-se no primeiro ano, 4 treinadores, no segundo ano, 3 treinadores, aí nos dois anos, a cada ano, 3 diretores de esporte, no outro ano, 3 diretores de esporte. Então, assim,
Não tem como nada funcionar desse jeito. Do jeito que estava, não tem como funcionar, não. Então, assim, piorar, eu acredito que de forma alguma vai piorar. Agora, como que vai funcionar igual você falou aí, eu também não sei. Que para mim tudo é uma incógnita até agora. É, talvez a gente tenha que esperar o primeiro semestre do ano que vem, justamente para ver, né, na prática, como é que vai ser isso. Até porque ainda nem qual a empresa, né, quem é esse CEO, quem é qual. E podem ser várias empresas, então, ou vai ser uma empresa só, é melhor que seja uma, é melhor que sejam várias. É, são muitas perguntas e poucas respostas, né? Agora, para o torcedor, isso não interessa muito, não. O torcedor quer saber de um time competitivo para tentar ganhar o Campeonato Mineiro, para fazer uma boa Copa do Brasil e para voltar à primeira divisão. E eu acho que o Cruzeiro tem tudo para isso, viu, Marcão? Porque o Luxemburgo fica, já é uma novidade, porque nos últimos anos, aquela troca, todo dia trocando treinador, acho que desde 2018 o Cruzeiro não virava o ano com o mesmo treinador. É, algumas contratações aí sendo anunciadas, outros ainda não, mas são nomes melhores. E é o nível da Série B, nós já sabemos, gente. Se fizer, eu não sei se foi o Rafael Sobis, quem é que falou isso outro dia, se o Cruzeiro fizer um pouquinho, não precisa fazer muito não, um pouquinho ele sobe sem sofrimento. O Botafogo é um exemplo desse aí. O que tem aquele time do Botafogo? Nada. Se não reforçar na Série A, vai passar horrores ano que vem. E subiu com 3 rodadas de antecedência. Então, acho que se o Cruzeiro fizer o mínimo aí, ele vai subir. Com SAF, sem SAF. Agora, o salário em dia é importante, né, Marcão? É verdade. E a gente viu aí que o Cruzeiro fez, por exemplo, o Cruzeiro fez um jogo, 2 jogos contra o Curitiba bons, um excelente. Não perdeu do Botafogo, massacrou o Botafogo aqui no Independência. O cara errou um gol lá dentro aqui na área de Canela, ganhou do Vasco, não perdeu do Vasco, não perdeu do Guarani, não perdeu do Porto. Agora um time que joga do jeito que jogou contra o Botafogo, contra o Curitiba, depois vai jogar contra o CSA, mas não sei quem, é aquele jogo horroroso. Mas isso é por quê? Justamente por falta de comando, dinheiro, que pagamento atrasado, o cara está com um monte de problema. O Cruzeiro, no início da Série B, todo mundo se lembra que os 4 primeiros jogos tiveram jogador expulso em todos os jogos. Teve jogo que teve 2 jogadores expulsos, teve um jogo que Fábio foi expulso porque pegou a bola de mão fora da área. Então, parecia que estava todo mundo assim no mundo da lua. Então, se tiver problema, meu cara, eu falo isso e dou sempre um exemplo. Trabalhei na rede ferroviária, no final lá, começou a ter problema, um problema atrás do outro. Toda hora, a empresa vai acabar, a empresa não sei o quê. Ninguém fazia mais porra nenhuma. Então, assim, se não tiver comando e pagando em dia, não funciona. É verdade, sem dúvida nenhuma. Marcão, quero te agradecer pela presença aqui no Tempo Esportivo, desejar sucesso para você, um bom descanso nesse feriado e você volta na semana que vem, agora em dose dupla, né? Às terças e quartas-feiras. Que honra, hein, rapaz? Terças e quartas, muito bom. Mas por essa semana aqui a coisa já está resolvida. Muito obrigado, professor. Bom descanso e vamos ver aí essa reta final do Brasileiro e a decisão da Copa do Brasil, né? Para a gente fechar a temporada. É verdade. O Brasileiro acabou para quem estava lá em cima, mas para o pessoal que está brigando lá embaixo, continua a fogo e ferro. E agora aguardar a decisão aí também da Copa do Brasil. Boa semana para todos. Gente, muito obrigado pelo carinho da audiência, hein? Bom feriado para todo mundo, cuidem-se. Tempo Esportivo volta amanhã às 11 da manhã ao vivo e às 7 da noite em reprise. Paz e harmonia no coração, fiquem com Deus e até lá.